a você, meu telespectador. Eu me encontro aqui na inauguração do Centro de Referência do Queijo Artesanal e tem à frente aqui a Sara e a Dona Carmen, que tem esse projeto maravilhoso e que passa pela valorização da cozinha mineira, sobretudo a valorização. Mas é um trabalho que você é incansável de vocês. Como é que surgiu essa ideia aqui? E situa aqui o meu telespectador do que vai ser esse centro aqui, independente da exposição, da grande estrela que é o queijo mineiro. É um espaço multiuso também, não é isso? É um espaço multiuso, mais do que tudo, o espaço do Centro de Referência é uma declaração de amor a Minas Gerais. As pessoas e tudo que é produzido nessa terra. Então, o queijo, que a gente brinca que é a alma do mineiro, e tudo aquilo que está ligado a essa cadeia produtiva, todos os outros produtos artesanais. É um espaço multiuso com área para exposição, área para eventos, a primeira biblioteca de Minas totalmente dedicada à gastronomia, ao turismo, loja colaborativa, salas de aula, espaços didáticos, cozinhas didáticas no andar de cima da escola de gastronomia, que é assinada pelo chefe Léo Paixão, que vai formar jovens em situação de vulnerabilidade social. A ideia é que a gente tenha um impacto real na vida desses meninos. Então, é um espaço de amor a Minas, e que só foi possível pelas empresas que nos apoiaram. Aqui nós estamos, antes do entroncamento do Anel, na saída para as cidades históricas, para os condomínios, próximos, né, de bairros como Belvedere, Vila da Serra. É uma localização interessante também, porque é no sentido volta para casa, passam mais de 100 mil carros aqui por dia, então as pessoas vão ter fácil acesso, vão poder conhecer o Centro de Referência, visitar o shopping, e isso era importante para nós. Carmen, dessa ideia começou cultivando como boa mineira no fundo de quintal, é isso? Valorizando exatamente o fundo de quintal, que é a nossa cultura básica aí, né? Sim. Esse projeto, ele nasceu de um sonho exatamente há mais de 20 anos, né? De promover não só a cozinha mineira, a gastronomia, mas fundamentalmente dar oportunidade a jovens para sua formação profissional e, ao mesmo tempo, valorizando a cozinha, a gastronomia mineira, que tem no queijo seu principal expoente, né? Apoiar os produtores artesanais de queijo. Levando ele muito além das gerais, inclusive internacionalmente, que aqui também é uma boa vitrine, não é isso? Isso, para ampliar seus mercados, promover com isso, na ampliação de mercado, o desenvolvimento econômico e social dessa população que trabalha, dessas famílias que trabalha de base, que trabalha com queijo. Parabéns para você. Olha. Gustavo Werneck, me conte tudo, não me esconda nada. Como é que você trouxe aqui para os mineiros o prato predileto dos mineiros, né, dentro dessa interação? Uma empresa que, apesar do Rio Grande do Sul, sempre esteve em Minas Gerais, gerando economia. Mas a história do queijo passa pelo LinkedIn, né? Como é que foi isso aí? Como é que foi essa afinidade? Nós, recentemente, completamos 122 anos de história. Embora tenhamos nascido em Porto Alegre, hoje a Gerdau é muito mais mineira, a Gerdau é mineira de coração. Então a história desse espaço maravilhoso, ela começou de fato com o LinkedIn. Então eu recebo várias mensagens no LinkedIn e eu pessoalmente respondo todas. Um belo dia eu vi uma mensagem de uma pessoa chamada Sara. E ela, entusiasta da cozinha mineira, do queijo, das coisas boas de Minas, e perguntou se a gente poderia conversar e quem sabe fazer um projeto junto. E ali acende a luz imediatamente para mim e fala, pô, isso é uma boa conexão, né? E como bom mineiro, gosta de prosa e gosta de conversa, nos conectamos com a Sara, vimos daquilo ali uma enorme oportunidade de valorizar as coisas de Minas, a cultura, tá? A culinária, o queijo, espaços como esse. Então, de uma conversa, de uma mensagem no LinkedIn, saiu esse espaço que valoriza a cultura da nossa terra, que valoriza a culinária da nossa terra, né? Feito com aço Gerdau, com diversos parceiros, e aqui vai ser a casa do mineiro. Quando quiser conhecer de queijo, quando quiser comer queijo, certamente vai vir aqui. Então, cada vez mais nós estaremos envolvidos nas coisas de Minas. Então, projeto de música, projeto de culinária, projeto de incentivo ao esporte. Então, hoje temos patrocínios em clubes e times mineiros, que mais do que estampar a nossa marca na camisa, a gente ajudar a formação de jovens, a se tornarem melhores cidadãos.
Então a presença da Gerdau em Minas, ela vai ser cada vez mais constante. Porque afinal de contas, o nosso coração é mineiro. Então, obrigado, parabéns aí. Já experimentou o queijinho aí, não? Bom, claro. Pô, lá, né? Na minha terra, né? Vamos lá experimentar um queijo, né? Obrigadão. Obrigado. Você é mineiro, né? Mineiro de Belo Horizonte. De Belo Horizonte. Prazer, cara. Obrigado. Wendell Gomes, mais uma vez comigo. A última vez foi em Ouro Preto, vocês. Tudo é jazz. Lá tudo é jazz, mas hoje aqui tudo é queijo, não. Tudo é cultura, né? É isso. Você aí me dizia aqui, pontuava exatamente da importância, do significado desse centro aqui, da valorização mais do que internacional, do turismo também, que passa como atrativo aqui o queijo e esse centro também, que tem essa cobertura maravilhosa aqui. Fantástico, a ideia é excelente. O governo do estado vem trabalhando muito esse conceito de turismo culinário, né? Tem tudo a ver com o interior do estado. A gente, na Gerdau, busca muito patrocinar esse empreendedorismo do regional. Tudo a ver com esse local, então, né? Aqui em cima vai ter uma escola para crianças carentes, é um projeto social importante, com o Léo Paixão. Então, tudo a ver com o que a Gerdau tem buscado fazer, e é muito satisfeito de estar aqui à frente desse projeto. Uma reciprocidade enorme. Aí o acolhimento da própria Gerdau, que já é mais do que mineira, uma altura dessa. Né? Exatamente, mineira de coração, como a gente gosta de falar, né? Estamos muito presentes aí, muito satisfeitos de estar aqui hoje. Okay. Prazer em vê-lo. Comente, grande abraço. Prazer. Hoje, gente, eu estou dando flag aqui do nosso secretário de Cultura e Turismo, fazendo turismo em cima da boa mesa mineira com os melhores queijos. Te peguei no flag, hein, cara? Premiados em todo o mundo, né? Isso é muito importante. Há 2 anos atrás, nós ganhamos 41 prêmios em Paris e o queijo da Canastra do ano passado, TX, o melhor do mundo. Agora, o melhor do mundo é um centro desse de referência artesanal aí, e com essa parceria com o governo do estado. Quem ganha, não só o mineiro, ganha quem gosta de um paladar apurado, sobretudo com um bom vinho. Mas é mais do que uma reflexão, isso é uma valorização mais do que mineira, nacional ou internacional. Existe uma questão muito importante, porque o queijo, ele faz parte da mineiridade, inclusive o espaço esse tem o nome de mineiridade. Está profundamente arraigado na nossa forma de vida, na nossa cultura. E ao longo dos anos, dos 300 anos, para ser mais específico, criou-se uma especialização do queijo tão grande e significativa que agora ela é candidata a patrimônio do mundo pela Unesco. Bacana. É bacana essa parceria público-privada aí, né? E a lei de incentivo tem essa função, né? Desgravar o imposto para que as empresas apoiem a cultura. E apoiar a cozinha mineira, da qual o queijo é um grande exemplar, nós fazemos então uma conjugação da agricultura familiar, da cadeia produtiva de Minas Gerais inteira, que tem 30% do turismo mineiro é comida. Parabéns para você. Ô Léo, um sonho realizado, um sonho que, independente desse contexto todinho, passa exatamente pelo seu ideal. Eu estou muito, muito feliz e muito honrado de participar disso tudo, que é uma coisa enorme. Eu acho que eu sou um grãozinho de areia aqui. O Centro de Referência do Queijo Artesanal é o alicerce do INHAC, que é o Instituto de Hospitalidade e Artes Culinárias. É uma escola de gastronomia e também de serviço de salão, somente para pessoas em situação de vulnerabilidade, em situação de abrigo. E eu sou diretor acadêmico disso. Só de falar, eu já estou todo arrepiado. Acho que é um projeto de vida que eu estou realizando. Tem muito trabalho pela frente, eu estou muito animado para fazer. Obrigado, querido. Obrigado.